João Galé do YouTube. Vou postar aqui para vocês como é que eu crio tenebra. Eu crio tenebra para fazer pesca de piau, viu? Em rios. Acho que dá para ver aí os besouros ali dentro. Isso é uma cana seca. Aqui tem mais uns aqui. Um besouro aqui. Esse é o besouro da tenebra. Eu crio ela desse jeito, é um jeito simples. Eu coloco ali em cima, ali tem farelo de milho e ração de galinha. Quando elas viram besouro, eu coloco ela nessa vasilhinha aqui, uma vasilhinha pequenininha de lixo. Aí eu simplesmente deixo elas aí e com essa aqui eu tô trocando agora, ó. Esse roeiro aqui em cima fez os buraquinhos, não fica mais aqui dentro quando faz esses buraquinhos. Aí eu venho e coloco uma nova aqui, ó, que elas fica tudo dentro dessa camarina de ovo. Coloco assim e deixo aí que elas se viram. Quando elas viram a tenebra, eu pego elas e passo para aqui. O que que tem aqui? Mesma coisa, coisa simples, não precisa de muita coisa não. Eu não crio isso para vender nem nada, é só para pescar piau mesmo. Aqui você já. Elas estão tudo aqui embaixo aqui, ó. Olha o tamanhozinho que elas ficam. Tem muita. Ó. Deixa eu achar o lado de cá. Isso é cana seca, ó. Elas furam e isso entra tudo aí dentro. Olha esse aqui como é que já tá, ó. Aí elas aí dentro aí, ó. Entendeu? Não tem mistério aí furando a cana aqui, ó. Pra entrar. Deixa eu ver se eu pego a maioria delas aqui. Vou botar nesse lado aqui pra vocês verem. Olha aqui. Olha. Tamanho que elas ficam. Não tem muito mistério não. Um baldinho desse aqui, um baldinho de manteiga, isso é de manteiga, né? Tem uns que vem tinta, tem outros que vem gordura vegetal. Virou besouro, eu passo para cá. Virou tenebra, eu passo para cá. E fica assim. Usando a mesma coisa, não tem muito mistério não. Essas canas aqui eu vou colocar agora, tá mais ou menos úmida. Eu tentei colocar outro dia desse uma cana tirada na hora, mas não deu muito certo não. Eu aconselho deixar ela secar um pouco. Assim, no mínimo assim. Colocar. Porque quando ela tá seca demais também ela não presta. Ela tem que ter umidade. Aí você deixa aí. E elas vão desenvolvendo. De vez em quando eu tiro esse farelo todo aqui. Jogo fora e coloco um novo. Faço isso não sempre, mas um período, duas vezes, três vezes no ano eu faço isso. Tiro tudo e troco. Entendeu? Coisa simples, não ocupa espaço nem nada. E tem que ser tampado, porque a taruíra adora roubar, viu? Faz o furinho na tampa e deixa aí. E essa fica em cima dessa. Para as taruíras não roubar suas tenebras, porque quando a taruíra descobre, não fica uma. Tá legal? Uma coisa simples para vocês verem aí. Dois baldinhos, cria tenebra para pescar. Para comer já é diferente. Aí, para comer, aí vocês têm que trabalhar ela numa outra área mais higienizada. Tem gente que come tenebra, né? Então você tem que criar ela com outra coisa e com um higiene superior, como eu crio para pescar, então não há necessidade. Tá bom? Valeu, galera.